Olá, queridos, beleza? Lendo para mais um vídeo para vocês. Hoje vamos falar sobre o conteúdo de streaming novamente. Eu estou fazendo conteúdo de streaming aqui, galera, porque para quem não está percebendo, muitas marcas, a gente está tendo muita estabilidade de vez em quando com o sistema via satélite. E eu estou sempre falando para vocês aqui que o futuro é streaming. E eu estou vendo muitas marcas se esforçando para trazer conteúdo de streaming para que você tenha um conforto quando você está enjoado de canais. Fato. E eu botei essas três marcas aqui, galera, porque ela pertence ao mesmo servidor. E são as mesmas placas, são tudo a mesma coisa. Não muda nada. Só a diferença é que essa tem Bluetooth. Mas o restante é tudo igual. A Tandig tem um long demand, que é o semelhante ao da DualSat, porém não é 100% igual. O que tem na DualSat, às vezes, é dois, três filmes, quatro diferentes. E aqui também tem dois, três filmes, quatro diferentes, entendeu? Entre os dois. A questão do long demand, das categorias de documentário, tem mais na DualSat e aqui ainda tem alguns que fica faltando. Também é fato. Entendeu? Também não é ruim, tá, galera? Só tô dizendo que às vezes a DualSat implementa mais coisas porque, querendo ou não, a API lá eles conseguem fazer modificação. O long demand tá com o padrão da fábrica, entendeu? Bom, esse daqui vai perder para esses dois, por quê? Porque ele só tem conteúdo de filmes. E se um dia a gente tiver um apagão, a qualquer momento aí, vou dar um exemplo, deu BO no servidor, não tem problema, ficou fora do ar, você não tem como assistir por streaming. Esse daqui só tem filmes. Já esse aqui e esse tem, entendeu? Tanto o WoW como o X-Plus. Porém, os dois tá pau a pau, galera. A briga tá acirrada. Não foi de uma hora para outra que eu fiz essas análises, não. Eu tive que ligar um aí, analisar por um dia, peguei outro, analisei outro dia, peguei outro, analisei também. Quer dizer, não foi de uma hora para outra. Esses fins de semana que foi carnaval, eu fiquei o tempo todo analisando cada um produto desse aqui. E ligado. Entendeu? Para ir acompanhando notícia e deixando em teste para ver se ia ter alguma estabilidade. Entendeu? Falando desses dois aqui, galera. VOD, Leandro, dos dois. VOD, eu vou falar ainda do streaming, galera. Segura aí. VOD, Leandro, dos dois. Galera, o VOD desses dois aqui, a X-Plus ainda tá ganhando. Esse daqui tem muitos títulos que tá fora. E tem muitos links que tá quebrado. Aí fica dando erro de dados, entendeu? Os filmes que eu testei, rodou liso. Agora lembrando, testei no cabo, tá? Testei isso no cabo também agora. E tanto é que ele tá no VOD aqui, ó. Ó, categoria aqui, ó. Mesma interface da DualSat. Não posso mostrar por questão de direitos autorais. Mas, nesses dois aqui, esse ainda perdeu mais porque tá com muito link quebrado. Roots, tem que ver isso aí, Roots. Se você quer competir com a X-Plus, você tá perdendo de lavada. Outra coisa também, a AlphaSat lançou aí um suposto aplicativo, né? Que você, através dele, usava o aparelho. Veja só. É aí onde ele vai quebrar também desvantagem para essa marca aqui. Aonde você utiliza um aplicativo e através do sinal via satélite, esse aparelho aqui vira um transmissor de streaming e vai para um celular. Para ser bem sincero, galera, eu só ia assistir alguma coisa no celular se eu tivesse realmente sem televisão nenhuma. Porque isso aí, galera, não existe mais, assistir em celular. Isso é muito raro. Entendeu? E outra coisa, para quem não sabe, força muito a vista, principalmente quando você vai querer ler algum título, algum texto, tudo pequenininho, você vai ficar lendo no celular? O celular ferra muito a vista, para quem não sabe. Então a gente vai utilizar uma televisão, entendeu? E é obrigatório você estar com o mesmo roteador na sua casa, quer dizer, você fica preso praticamente na sua residência, para poder assistir o conteúdo que está sendo transmitido via satélite. Se esse aparelho aqui ficar travando, ou o servidor também cair, fica sem conteúdo de streaming aqui no aparelho. Eu estou apontando para cá porque é o celular. Pulando para esse já é diferente. Quando você baixa o leitor de QR Code, você vai baixar um aplicativo chamado X-Plus SAT, alguma coisa assim. E depois você coloca o segundo código, que o código vai informar o Mac desse produto. Que esse produto não está no servidor. E através desse Mac ele vai autenticar e liberar usuário e senha para cá, para esse produto. E o que é que acontece? Você não precisa estar com esse aparelho ligado para assistir em nenhum momento. Você não precisa.
Entendeu? Então, em relação a esses dois produtos aqui, a AlphaSat perdeu nessa. Porque esse daqui, você com o aparelho mesmo ligado ou não, você pode usar aqui o aplicativo no 4G, na internet normal, porque esse aqui ele precisa da internet, não de ficar preso na casa. Só precisa de qualquer internet. Você pode levar seu celular para qualquer lugar, tiver internet, você entra lá no aplicativo e vai baixar e vai usar normal. Entendeu? Esse daqui realmente ganhou para esse. O filme desse aqui, galera, tá sempre atualizado também. Sempre atualizado. Não tô dizendo que esse não tá, esse também tá, tá? Esse daqui tá sempre atualizado. A diferença entre um e outro é que esse aqui fica dando erro de dados mais do que esse. Esse daqui, exemplo, lançou um filme hoje num satélitezinho. Aliás, na stickzinha, a gente chama de stickzinha porque é pequenininho, né? Na stickzinha, na branquinha, na boxezinha branca. Entendeu? Automaticamente o filme chega nesse também. Você não precisa mexer em nada. Ele chega. E funciona. Os lançamentos e etc. Tinha coisa ontem que eu tava até conversando com os pessoal lá da Xplus, que tava colocando os títulos e ainda não tinha baixado os arquivos, que ainda ia subir. Mas é porque ainda era lançamento. Tava recente demais. Realmente tava. Esse daqui não tinha nem os títulos. Então foi aí que eu vi aonde quem tá investindo mais na pegada, entendeu, galera? Quem tá investindo mais na pegada? Esse tem conteúdo de streaming, canais, e esse também, já Tang não tem. Ela só é para filme. Esse daqui tem canais e filmes, canais e filmes. Canais está funcionando muito bem, canais, muitos links quebrado. Agora eu estou entrando no conteúdo de streaming canais. Muitos links quebrado, dando erro de dado. O que é link quebrado, Leandro? É quando você clica num canal lá, ele dá erro de dados. Entendeu? E muitos links com nomes esquisitos, como se tivesse ainda com títulos estranhos, com códigos, como fosse linguagem técnica, entendeu? Os nomes dos canais lá. Já esse aqui não, tá tudo organizadinho. E quando você sai e entra novamente, ele continua no canal que você saiu. Ele tem uma cache, entendeu? Fica guardado dentro da memória EEPROMzinha dele, do último canal que você saiu. E está funcionando o conteúdo de streaming, como eu disse para vocês, muito bom. Conteúdo canais de streaming, tá? Então, galera, a Xplus ganhou por causa do aplicativo que ela lançou aqui, que você pode levar para qualquer lugar, você não precisa ficar preso ao domicílio, certo? E sempre atualizando, e também tem conteúdo de streaming. O bom é, se caso esses servidores NSQN ficar fora do ar e você tem uma internet boa na sua casa, você vai poder utilizar o conteúdo de streaming dele, porque querendo ou não, galera, a gente tá indo migrando aos poucos para streaming. Acordem, tá? Tem gente que já está de saco cheio de travas e queda em satélites. Fato. Por isso que eu vou ser sincero para vocês, eu não utilizo satélite, a não ser que faça vídeo para vocês. Mas meu uso pessoal é streaming. Já falei isso para vocês, olha, desde o ano passado, entendeu? Gosto do satélite funcionando quando minha internet tá off. Aí realmente eu utilizo ali um aparelho secundário, que é muito raro aqui porque eu tenho duas fibras para trabalho. Então, queridos, nesses três aqui, a Tang perdeu por não ter streaming, AlphaSat link quebrado e o aplicativo dela básico, entendeu? Só para espelhamento, coisa que celular já faz desde a época do Ethernet Rock, vocês sabem muito bem disso, que a gente já fez vídeo sobre isso mostrando que dava para assistir pelo celular. A qualidade do som saía, espelhamento que a gente chama, né? Até os canais em alta definição. Esse aqui tá fazendo a mesma coisa agora, que é uma tecnologia de 2018. E esse daqui, galera, tá ganhando porque ele lançou um aplicativo que você pode levar para qualquer lugar e mesmo ele ligado, você não fica refém de estar em casa. Você pode levar para qualquer lugar, mesmo ele ligado ou desligado. Você vai poder acessar. Entendeu? Não precisa nem estar conectado à internet aqui. Entendeu, galera? E você vai usar aqui o aplicativo, ele vai abrir normal no seu celular. Então a Xplus ela está de parabéns nesse conteúdo. E aparenta que os dois estão numa briga acirrada. Mas a Xplus ela está investindo mais, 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 entendeu? Então ela está ganhando nessa parte. Galera, tudo que eu falei aqui para vocês não é mentira nenhuma. Todos vocês aí podem pegar esses três aparelhos e comparar. E vai saber que esse perdeu de cara porque não tem streaming. De cara, ele não tem streaming aqui, canais, tá? Falando canais, só tem filmes. Esses dois têm os dois conteúdos, porém, link quebrado, esse aqui ainda lançou o aplicativo melhor para cá, para celulares.
Entendeu? Tá ganhando mais por causa disso. E a funcionalidade também é muito pouco o link quebrado que tem. Muito pouco. Entendeu? E geralmente o link tá quebrado porque é lançamento. Então, galera, mais uma vez, desses três que vocês pediram para fazer análise que eu tinha aqui, a Exploit Site saiu em primeiro lugar. Primeiro, segundo, terceiro lugar. Beleza, galera? Então tá assim. Até agora, a gente tá acompanhando os conteúdos de stream. Esse tá em primeiro, segundo, terceiro lugar. Beleza? Queridos, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Espero que vocês tenham gostado. Essa foi minha análise. Lembrando que eu passei dias para fazer essa análise, tá, galera? Então, vou ficando por aqui. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu. Deixa nos comentários, galera, como tá o de vocês. Se vocês têm os dois, testou, comparou, deixa nos comentários. Tem como comparar? Pegou do vizinho aí para emprestado para testar? Deixa aí nos comentários. Faz uma comparação. Beleza? Gostaria de ouvir vocês também. Tá bom? Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu.